Boa noite a você, eu sou Adalberto Piotti e seja muito bem-vindo ao Direto ao Ponto. Toda segunda-feira, aqui pela Jovem Pan News, neste horário, você acompanha entrevistas exclusivas e debates de temas relevantes da atualidade. Além da Jovem Pan News, você pode acompanhar o Direto ao Ponto também pela Rádio Jovem Pan e através do aplicativo Panflix. Você também pode acessar o Direto ao Ponto pelas redes sociais. No programa de hoje, nós recebemos o ex-presidente da Câmara e ex-ministro de várias pastas da República, Aldo Rebelo. Ministro, seja muito bem-vindo. É um prazer recebê-lo aqui. Muito obrigado, Piotr. A alegria vê-lo. E me acompanham nesta entrevista Fernando Capês, jurista, Evandro Cine, jornalista e apresentador aqui da Jovem Pan News do 3 em 1, Rosana Vale, deputada federal e Daisy Tiocali, jornalista pós-doutorada em comunicação também comentarista aqui da Jovem Pan. Nosso convidado de hoje, Aldo Rebelo, é nascido em Viçosa, no estado de Alagoas e tem 67 anos. José Aldo Rebelo é jornalista, escritor e político brasileiro, atualmente filiado ao Partido Democrático Trabalhista. Rebelo iniciou a militância política no movimento estudantil em 1975 chegando à presidência da Uni, a União Nacional dos Estudantes. Em 1988, foi eleito vereador de São Paulo pelo PCdoB, e em 1990 conquistou o primeiro mandato como deputado federal, também por São Paulo, e a proeminência política se daria já como líder do PCdoB na Câmara. Aldo Rebelo integrou a Comissão de Investigação dos Crimes de Responsabilidade do presidente Fernando Collor de Mello, que viria a ser afastado do cargo depois do processo de impeachment. Rebelo se reelegeu deputado federal em 1994, quando voltou a ser líder do PCdoB na Câmara e membro da Comissão de Economia, Indústria e Comércio, assim como fez parte das comissões de Direitos Humanos, de Finanças e Tributação e de Fiscalização Financeira e Controle. Foi reeleito deputado federal em 1998 e 2002. Em 2004, convidado pelo então presidente Luiz Inácio Lula da Silva, assumiu a Secretaria de Coordenação Política e Relações Institucionais do governo como ministro-chefe. De 2005 a 2007, foi presidente da Câmara dos Deputados. E no governo da presidente Dilma Rousseff, entre 2011 e 2016, foi ministro do Esporte, depois da pasta da Ciência, Tecnologia e Inovação, passando posteriormente a chefiar o Ministério da Defesa. Desfiliou-se do Solidariedade em 2019 e filiou-se em 2022 ao PDT, onde viu frustrada sua tentativa de voltar ao Congresso Nacional como candidato ao Senado. Ministro, o senhor tem percorrido o Brasil agora recentemente e tem defendido a tese já há muitos anos de que é necessário fazer o país voltar a crescer. O senhor defende a tese do crescimento sustentável da lógica do crescimento sustentável nesse país. É, eu peguei aqui um trecho e vou, para ser, digamos, bem rigoroso com os seus escritos. No seu livro, o Quinto Movimento, o diz textualmente o seguinte, abre aspas, em qual país do mundo a segunda mina de potássio, a segunda maior mina de potássio do planeta, estaria inviabilizada aguardando regulamentação de exploração mineral em terra indígena? Em qual país do mundo uma província de diamantes como a que temos na terra indígena Roosevelt estaria imobilizada, saqueada por contrabandistas sem render um vintém para os indígenas nem tributos? Não há solução para nenhum dos problemas da economia se o Brasil não voltar a crescer. Por que, que o senhor acha que todas essas coisas não acontecem no país? O senhor estava dizendo há pouco, antes da gente começar essa entrevista, o senhor está voltando agora da região amazônica, e se isso fosse qualquer outro país, estaria ali cheio de estradas, ferrovias, hidrovias, além de, por exemplo, podemos dizer assim, uma malha gigantesca de oleodutos, gaseodutos, com muito desenvolvimento. O que, que acontece no Brasil que essas coisas não vão na velocidade que o senhor gostaria que acontecesse? Acho que todos nós gostaríamos. Boa noite, Pioto. Mais uma vez muito obrigado pela pelo convite, deputada Rosana. Muito obrigado, deputado Capês, prezado Evandro, prezada Deise. Olha, eu passei agora três meses e uns dias na Amazônia. Percorri de carro toda a Transamazônica e desci pela 163. Um passei no Porto de Miritituba, ali no Rio Tapajós. Esse o destino da ferrovia, da Ferrogrão, que foi bloqueada, vejam só, por uma ação de um partido inexpressivo, que é contra o desenvolvimento do Brasil, pela ação de um grupo de ONGs, acolhida pelo Ministério Público Federal, e o pior de tudo, que encontrou guarida no Supremo Tribunal Federal do nosso país no hum. Tribunal Constitucional da Nação Brasileira. Essa ferrovia foi paralisada em 2021, março de 2021, nós estamos em junho de 2023. Enquanto isso, certamente, a China já construiu pelo menos 20 mil quilômetros de ferrovias. Você pode pegar um trem em Pequim e desembarcar em Milão. Ou pode embarcar uma, uma mercadoria em Xinjiang e desembarcá-la em Madrid. E nós não podemos ligar numa área estratégica do Brasil o município de Sinop, e 933 quilômetros depois, desembarcar essas mercadorias no porto de Meritituba, que é um porto moderníssimo, mas que não tem logística. Por quê? Porque não tem ferrovia, não tem hidrovia, e a BR-63 recebe precariamente 2.500, 3.000 carretas por dia. Por que isso acontece? É claro que aí há interesses geopolíticos muito grandes. O Brasil é um país de uma agricultura forte, mas de uma diplomacia frágil. Nós não somos uma potência nuclear, nós não temos bases militares espalhadas pelo mundo, a nossa moeda não domina o mundo. O que nós temos é uma grande fronteira agropecuária uma grande fronteira mineral. Não tem só o diamante da reserva Roosevelt, o potássio de Altazes lá na, nas margens do Rio Madeira, nós temos o fosfato lá na reserva do Pará, que o presidente Michel Temer retirou uma área para explorar esse, esse fosfato que nos custa bilhões de dólares por ano. E o que é que imobiliza? O que é que, que explica isso? Um embaixador brasileiro que representou o Brasil na Conferência do Clima, a primeira do mundo, de Estocolmo, de 1972, o embaixador Araújo Castro, uhum. um homem preparadíssimo, ele tinha sido chanceler do João Goulart, não foi caçado e os militares o nomearam embaixador na ONU. E delegaram a ele a representação do Brasil na primeira Conferência do Clima, do Meio Ambiente de Estocolmo. E ele, numa discussão com o embaixador americano, que era um grande diplomata, o, emba o embaixador Patrick Monaghan, ele disse: o que vocês querem é o congelamento do poder mundial. É isso que explica, é o congelamento do poder mundial. Por quê? Porque, se os Estados Unidos já estão numa disputa com a China, pelo crescimento da China, pela ameaça da China em tomar a primazia econômica, tecnológica e de inovação dos Estados Unidos. Os Estados Unidos desejariam uma China na América do Sul, economicamente desenvolvida, competindo com os Estados Unidos? Nunca, nunca. Então eles mobilizam as suas ONGs, os seus interesses, aqui dentro do Estado brasileiro, porque eles controlam. Eles controlam o Ministério do Meio Ambiente, eles controlam o IBAMA influenciou muito no Ministério Público. Isso é sabido, é comprovado academicamente. Esse uhum. Sistema Nacional de Unidade de Conservação, esse SNUC, que cria tudo isso florestas nacionais, essas reservas extrativistas, reservas biológicas tudo isso é um projeto daquela Agência Americana do Desenvolvimento, da USAID. Isso foi adotado pelo governo brasileiro como um projeto criado por essa agência americana. Isso é conhecido, investigado e já esclarecido. Eu acho que é aí que reside a nossa dificuldade. Mas o quanto tem de fatores externos que o senhor já explicitou bastante e o quanto tem de razões internas? Porque essa questão de exploração de minérios lá na região amazônica era uma defesa do governo anterior de Jair Bolsonaro. Na campanha, o presidente Lula, ou então o candidato Lula, fazia exatamente o oposto, propunha exatamente o oposto. Nesse momento, agora o governo se vê com uma ministra que não quer deixar sequer uma prospecção da Petrobras de petróleo próximo do Amapá. É, onde é que eu tenho um discurso político nacional que também viabiliza isso? O, o Estado brasileiro produz, lamentavelmente, governos frágeis, tanto para fazer o bem quanto para fazer o mal. Essa proibição do... do da pesquisa na, foi, bom, no, né? em, foi do IBAMA e com iniciativa do Ministério Público, Sim. porque há uma pequena área que alcança uma terra indígena dentro da mina e a pretexto dessa área, porque a, a mina não está dentro da terra indígena é apenas uma área muito pequena mas que estava resolvido o órgão ambiental do Amazonas já tinha concedido a licença para o porto, já tinha um investimento de 200 milhões de dólares. Eu conversei com os empresários em Manaus que tinham investido nessa, uhum. nessa iniciativa e depois que o órgão ambiental do estado concedeu a licença, o Ibama com base na ação do Ministério Público proibiu, cassou a licença. Deixa eu pegar a carona e falar não, sobre o Marco Temporal das Terras Indígenas. Qual a sua opinião? A Câmara aprovou, Partidos de direita são taxados, ah, está é, contra os índios, está é, diminuindo a terra dos índios. O que, que o senhor acha disso? Foi uma aprovação. Não, não justa? vai diminuir terra nenhuma. O Brasil tem 14% do seu território, já demarcado como a área indígena. Acho que 22% da Amazônia. Eu tive recentemente em Roraima. Vive com o governador, na Assembleia Legislativa, na Câmara Municipal. O estado de Roraima dispõe para a atividade econômica de sobrevivência da sua população de 7% do território. Isso está lá numa pesquisa do, do governo do estado. 93% são áreas já destinadas ou a demarcação de terra indígena, como essa do Zianomami. A área do Yanomami são 9 milhões e 600 mil hectares, 96 mil quilômetros quadrados. É maior do que o território de Santa Catarina maior do que o, a, o território de Portugal. A Raposa Serra do Sol é outra área gigantesca. Eu tive agora no estado que tem a agricultura mais próspera do Brasil, a mais produtiva, que respondeu no primeiro time, trimestre desse ano por 45% do saldo da balança comercial do Brasil, que é o Mato Grosso. Tem mais área demarcada como terra indígena do que destinada à agricultura. E se a gente não estabelecer um marco temporal, não tem fim. Não, se você não estabelece um marco temporal, você não tem referência, qualquer área pode ser reivindicada. Se você tem uma área que sofreu esbulho, que depois da Constituição de 88, antes dela, houve expulsão, violência, o Judiciário pode apreciar uma questão dessa. O que você não pode é abrir. Uma interpretação. Eu fiquei em Brasília há 24 anos, eu fui ministro de quatro pastas, eu fui presidente da Câmara, eu fui relator do Código Florestal, eu fui presidente da Comissão de Relações Exteriores e de Defesa Nacional. Eu nunca ouvi uma vez na minha vida uma contestação, a interpretação desse artigo. É, acho que é o 231, 231 do, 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 Constituição. da Constituição. Eu nunca ouvi nenhuma contestação, nem de lideranças indígenas que eu visito, que eu frequento. Eu acampei com os com, Chavantes com lá do Mato Grosso, eu visitei as áreas de Yanomami, em Roraima. Eu conheço isso de perto, eu nunca vi uma contestação. A partir de um voto do Supremo, esse debate foi aberto, há pressões internacionais, como sempre há, como houve no caso da Raposa Serra do Sol. Quando eu era ministro, que disse lá o presidente da República que estava sendo cometido um erro. Escrevi artigos no jornal Estado de São Paulo dizendo que o Supremo cometia um erro grave, mas isso tudo foi, foi adotado. E hoje, você acha que é por acaso que existe esse, essa área e essa ofensiva de demarcação? De, de unidades de conservação e terras indígenas em cima de áreas onde há riqueza mineral. Na, próprio, na própria, no próprio estado de Roraima, Sim. A, as demarcações acontecem em cima das terras mais ricas em minérios. No Pará, acontece a mesma coisa. As unidades de conservação são demarcadas nas, nas áreas produtivas. Você vai no município do Pará. Cortado por um rio, 80% da área do município ao sul do rio é uma terra muito boa para agricultura, dentro de uma unidade de conservação. Ao norte do rio é uma terra arenosa, imprópria para a agricultura, propícia para a proteção ambiental, não tem área nenhuma demarcada em cima. Por quê? Porque essas. ONGs que estão na Amazônia com muito dinheiro, muito dinheiro. Você não precisa vai... ser na Amazônia, não. A gente tem exemplos no estado de São Paulo, na minha região. Por exemplo, áreas que é, é, são para construção de um aeroporto, por exemplo, de cargas que foram ocupadas por é, uhum. tribos indígenas recentes. Capês, depois vou rodar, por favor. Boa noite, ministro. Boa noite, Capês. A gente vê a questão da Amazônia. Ela é objeto de muitas narrativas que querem se apropriar dela como um patrimônio próprio, seja no exterior, seja aqui no Brasil. Até que ponto o papel das organizações criminosas, tráfico ilegal de madeira, tráfico de entorpecentes, garimpo ilegal criminoso, não o garimpo permitido, até que ponto é possível falar. Em defesa da Amazônia, defesa do verde, do nosso patrimônio, sem um combate eficaz da Polícia Federal e das Forças Armadas, o feminismo da Defesa, contra essas organizações criminosas. Capês, a Amazônia, na verdade, convive com três estados: um oficial, institucional, que é a Prefeitura, o Estado e a União, e dois paralelos, com muito mais força e protagonismo do que o Estado oficial. Quais são esses estados paralelos? As ONGs, com muito dinheiro, você vai num café da manhã, só quem está falando português é você e a moça que faz a tapioca. O resto, todo mundo falando inglês. Oh. Tá certo. Pesquisadores que vão lá pesquisar preguiça gigante, mas recolhe o sangue dos índios. Outros que vão atrás de uma planta que vai fazer a cura do Alzheimer. Ou seja, ali tem uma indústria de biopirataria conhecida. Essas ONGs financiando. Jornalistas, inclusive, que abandonam a imprensa, Globo, Folha, é o país, e vão atrás de recursos para compor essa narrativa em torno da Amazônia. E o outro estado paralelo é exatamente esse, ao é que você se referiu, é o narcotráfico. Um amigo, gente influente lá no estado do Amazonas, falou para mim há é um mês que eu estive lá em Manaus. Disse, olha, acabei de voltar da fronteira do Brasil com a Colômbia e o Peru. E o prefeito de uma determinada cidade do Amazonas disse para ele: não sou mais o maior empregador do município. A prefeitura não é mais o maior empregador do município. Nós perdemos esse posto para o narcotráfico, que está recrutando jovens, porque converteram o, os rios, as hidrovias, em rota do tráfico. Você vai na cidade como Altamira, onde eu fiquei três meses, você vê as pichações. PCC, em cima do PCC, CV, Comando Vermelho, inclusive com tinta vermelha. Depois Família do Norte, outra organização. Semanalmente, jovens são assassinados nessas disputas e quando você anda pela cidade, você vê lá quartelados os carros da Força Nacional, dezenas de carros da Força Nacional, os helicópteros do IBAMA da Polícia Federal. Você acha que é para combater o narcotráfico? Não, é para ir atrás do sujeito que está criando uma vaca, que está plantando uma roça de milho, que está tendo alguma atividade econômica na região. O Estado brasileiro na Amazônia cumpre o papel auxiliar dessa política de congelamento da Amazônia. Infelizmente, essa é a verdade. É, ministro, vai é, só, um pouquinho, eu, só rodar um pouquinho, Desde, por favor. Obrigada, deputado. Uh, ministro, eu vou fazer uma pergunta um pouquinho mais uh, espinhosa aqui, mas uh, o senhor foi um quadro muito importante do governo Lula e Dilma. E, de uns tempos para cá, uh, o senhor tem recebido a pecha de ter se afastado desses quadros, até mais ambientalistas, para se aliar ao agronegócio e até ao agromilitar, que é um setor da imprensa fala. Eu queria saber o, como, o que o senhor acha que aconteceu nesse caminho, ou se teve alguma mudança na sua postura que lhe deu essa pecha de se aliar aos agromilitares. Nenhuma mudança desde. Eu sempre defendi os militares e sempre defendi a agricultura brasileira. Naquilo que eles têm de, virtu, de virtudes. O que é a agricultura brasileira? É uma atividade que gera emprego, gera impostos e gera divisas para o Brasil, certo? As exportações de São Paulo nos últimos 20 anos aumentaram 5%. As do Mato Grosso aumentaram 139%, tá certo? O futuro da indústria do Brasil vai ser a agroindústria e o excedente que ela permitir para reindustrializar o Brasil. Então eu defendo a agricultura por essa razão, pelo interesse nacional. As Forças Armadas possuem a instituição de Estado mais antiga e com maior compromisso nacional. E sempre defendi isso. Quando estava no PCdoB, no governo Lula, eu fui indicado ministro da Defesa pela presidente Dilma pelas minhas boas relações com as Forças Armadas. Eu fui relator do Código Florestal por consenso de todos os que compunham a comissão. Meu nome foi escolhido por consenso de ambientalistas e de agricultores. Claro que os agricultores não permitiriam que alguém que fosse adversário da sua, da sua área fosse relator do Código Florestal. Eu era amigo e defendi no Código Florestal. Eu fui relator da lei dos transgênicos no governo do presidente Lula. Eu fui o relator quando ele era presidente da República e aprovei o projeto com o apoio da base do governo. Então eu não mudei de posição. Eu pergunto àqueles que me criticam por que é que eles mudaram, que eles assumiram uma agenda que não é a mais a agenda do desenvolvimento, a agenda do interesse nacional, a agenda do nacionalismo. O nacionalismo sadio, não agressivo, mas defensivo que é o nosso, porque o mundo há 200 anos ele vive numa disputa de dois nacionalismos. O nacionalismo que quer mandar no mundo e o nacionalismo que se defende no mundo, que é o nosso. Nós não queremos tomar pedaço de ninguém, mandar na terra de ninguém, impor nada a ninguém. Nós queremos nos defender. Então, essa agenda sempre foi a minha e continua sendo a mesma agenda. Sini, por favor. É, é ministro. Chamo então, de tá bom. Vamos Vou lá. Deixar. Vamos eu, estabelecer. Cada palavra é. que ele fala eu tenho uma pergunta. É, não, todos temos, mas é, vamos é, lá. Vai, na depois, por favor, Cine. Da... Ministro, é um prazer falar contigo, eu gostaria de aproveitar a sua experiência como parlamentar para falar um pouco sobre essa crise de articulação que a gente tem visto entre governo e congresso. Críticos é, dizem que o congresso estaria é, exercitando um parlamentarismo de extorsão. Outros dizem que essa fraqueza vem por parte do governo, da sua fraqueza em articular e mais do que isso, de fortalecer as suas bases. Eu queria entender como é que o senhor enxerga essa relação hoje do Congresso com o governo federal e com esse Lula 3 e se há uma chance grande, mesmo é, de Lula, sendo um político muito experiente, se tornar um capacho do Congresso. Não vejo extorsão nenhuma, tá certo. Esse poder foi dado ao Congresso ou o Congresso adquiriu nas disputas entre o executivo e o legislativo. Eu era ministro da presidente Dilma. Uhum. Aí começou um processo de impeachment contra ela. Achava-se na época que ela usaria o orçamento para se proteger. Como é que se neutralizou essa possibilidade? Ela não chegou a fazer isso. Criando-se a tal emenda impositiva. Ou seja, você transfere do executivo para o legislativo via essa emenda impositiva, ou seja, ela tem que ser paga. E isso foi aprovado durante o, o, o processo de impeachment na gestão do deputado Eduardo Cunha. Esse empoderamento conduziu ao empoderamento maior ainda. Quando o presidente Bolsonaro assumiu, havia uma certa distância entre ele e o legislativo, tá certo? Havia ministro que cantarolava, que se gritar pega centrão, não fica ninguém, etc. Quando o presidente estava fragilizado que precisou compor com o congresso, ele não teve forças para evitar as chamadas emendas secretas, ou seja, a emenda, emenda do, relator. do relator, que é também execução do orçamento. Isso é uma deformidade, isso é um desequilíbrio. Isso cria algo que é uma insegurança total, por quê? Porque o congresso, ele já aprova o orçamento, discute e aprova. Ele fiscaliza o orçamento. Portanto, ele não pode executar o orçamento. Isso tem que ser uma prerrogativa do executivo. Agora, o legislativo não está fazendo nada fora da lei. Extorsão nenhuma. tá dentro da lei. O orçamento secreto é legal. O orçamento impositivo é legal. A emenda de bancada é legal. E mesmo dentro da lei, o senhor vê isso como positivo ou negativo? Claro a forma que é como. negativo. Funcione. Dá claro. muito poder para é o Congresso Sim. de negociar. Mas é legal. Foi aprovado, inclusive pelos partidos de esquerda. Todos aprovaram. E mas qual é a relação que o senhor vê hoje do atual governo com o Congresso Nacional? Porque hoje se fala que o governo não tem maioria na Câmara teria uma maioria razoavelmente frágil no Senado, mas teria uma maioria, onde ele tem maioria no Supremo Tribunal Federal, que o senhor já citou como um entrave em relação à questão do ferrogrão, ou seja, hoje a gente tem três poderes governando quase que como executivo. E outro quem foi que descobriu agora que o governo não tem maioria no Congresso? <laughs> Isso foi revelado na apuração da eleição, Sim. quando o resultado saiu se viu que a base do governo quantos deputados elegeram os partidos que apoiaram o, o presidente Lula, que integraram a coligação dele seja 20% no máximo, trinta por cento se muito, no Senado a mesma coisa, o governo não tem maioria e o caminho escolhido não vai dar ao governo maioria, a agenda identitária, a agenda ambientalista, é uma aventura no Congresso esse Ministério do Meio Ambiente não conta com um senador, o um partido que conduz essa agenda. Não tem um senador, o único que tinha, que era o senador Randolph, abandonou o partido por causa de uma decisão absurda tomada lá com relação ao petróleo do Amapá. Onde é que vem a força? Vem de um parlamento que não é o nosso. É do parlamento europeu, do parlamento americano, do parlamento francês, do parlamento belga. Do par... No nosso, essa agenda não tem força. A agenda identitária. Pode ter força no Congresso americano, no Partido Democrata. No Congresso brasileiro será derrotada. Como o governo escolheu essa agenda e não a agenda da retomada do crescimento da economia? Como é um governo que hostiliza a agricultura, que bloqueia a, a fonte de recursos que seria a fronteira mineral? Como é que um governo que está precisando de dinheiro briga com o agricultor? O Piotr, uma roça de soja vira dólar em quatro meses. <laughs> tá certo? Uma roça de soja vira dólar em quatro meses. Um frango vira dólar em 41, 42 dias. Então, é esse o setor que o governo deveria apoiar e nele se apoiar. Se você legalizar a atividade mineral na Amazônia, tirá-la das mãos dos contrabandistas, porque enquanto nós estamos aqui. Milhares de toneladas de ouro estão saindo todo mês da Amazônia sem pagar um centavo de imposto, sem gerar nada. Tem uma contribuição na mineração que obriga a deixar no município 65% e cinco por cento dessa contribuição no município mais pobre do Brasil, que é o da Amazônia. O governo desperdiça isso atrás de uma agenda para corresponder aos compromissos internacionais. Desse pessoal que ele nomeou, na área indígena, na área de direitos humanos e na área ambiental, que vai cobrar do governo um preço muito alto. O senhor acha que a postura do governo Bolsonaro, que não só enfrentou, como às vezes afrontou essa agenda, estava certa e deveria ter tido maior apoio? Ou houve erros nessa condução? Claro que houve erros e que o próprio governo do Bolsonaro pagou um preço muito elevado. O ministro da do meio ambiente dele foi demitido numa operação entre a Polícia Federal e a Embaixada Americana. E ele demitiu o ministro, tá certo? Uma agência internacional, um governo estrangeiro coopera com uma agência uhum. do Estado brasileiro contra, eu não tô aqui analisando a culpabilidade do ministro, eu tô dizendo que é uma anomalia, uma agência do Estado Sim. brasileiro cooperar com um governo estrangeiro contra um ministro de Estado e isso aconteceu ou seja não teve não teve força não teve força sequer para nomear um delegado de polícia um governo que não consegue nomear um delegado de polícia governa o que exatamente ministro mas aí ainda ah, nessa linha assim ah, a impressão que a gente quando o senhor foi presidente da Câmara a gente tinha acho que entre 15 e 20 partidos políticos a impressão que a gente tem olhando hoje é que houve uma fragilidade dos partidos políticos a gente tem 40 partidos hoje. Diante desse cenário, é possível o executivo retomar um protagonismo ou uma força? Porque a impressão que a gente tem é que quanto mais houver partido político que é o que tá acontecendo aqui no Brasil, mais a Câmara vai se fortalecer. Tem como retomar esse equilíbrio de forças com esse horror de partido político? Claro que tem. Tem. Mas sim, depende da agenda. É em torno de que agenda? Se a sua agenda for para se proteger, para se defender, se a sua agenda não for do interesse que esteja representado no deputado, é claro que o deputado tem o seu interesse paroquial, tem o seu interesse localizado. O deputado é um ente essencialmente municipalista. Sim. Eu fui deputado 24 anos. Eu sei que o deputado de Osasco não sabe o que acontece em Guarulhos. O de Londrina não sabe o que acontece em Curitiba. O de Arapiraca não sabe o que acontece em Maceió. Por essa razão é que ele não pode executar o orçamento porque ele não tem noção do que é a necessidade do Mato Grosso, do Paraná, mas o deputado, orientado pelo interesse nacional, eu aprovei todas as medidas importantes pautadas na Câmara dos Deputados, sem dar mais do que um cafezinho ao deputado ou ao líder. O Código Florestal, o meu relatório teve 410 votos. Por quê? Porque havia a compreensão de que, era, de que aquela agenda era de interesse nacional. De interesse do país. Então, se o, o, o governo, eu acho que pautar a sua relação com o Congresso por uma agenda de retomada do crescimento, de retomada do desenvolvimento, não essa agenda. Porque o governo disse, não, nós vamos colocar os ricos no imposto de renda e os pobres no orçamento. Não vai conseguir nenhuma coisa e nem outra. Sim. Por que não vai conseguir? Porque não vai ter força para aprovar aumento de impostos, socialmente impostos no Brasil, quando o país está crescendo. Aí você tem um ambiente que pode aumentar. A saída do governo era aumentar a arrecadação, que não depende do aumento de impostos. Aumentar a arrecadação é fazer com que, ao invés de eu e o Capês pagar imposto e aumentar a nossa alíquota, colocar todo mundo aqui para pagar. Não precisa aumentar o dele. Pega o caso da agricultura. Você tem no Mato Grosso dez, é, cento. E 2 mil criadores, pecuaristas. Se você passar de 100 mil para 200 mil, você vai dobrar a arrecadação. Tá certo? Se você desbloquear a fronteira agrícola, se você desbloquear a fronteira mineral, você vai ampliar a arrecadação. Mas o governo quer aumentar tributos, então não vai conseguir. E não vai colocar no, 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 no orçamento, porque não vai ter orçamento. Só tem orçamento se o país voltar a crescer. Então, a agenda de fazer o país voltar a crescer, de desobstruir, de ter um choque de investimento público e privado, uhum. começando pelo privado, porque é o, é o investimento privado que vai gerar o imposto para ter o dinheiro para fazer o investimento público, não é esse o raciocínio do nosso governo. Agora, e eu acho que isso vai conduzir ao fracasso. Agora, ministro, são seis meses de governo Lula, sete derrotas já na Câmara. O que está que acontecendo? Por que, que eles estão batendo cabeça? Uh, o terceiro mandato do presidente Lula está raivoso? Muito se diz que ele está governando com o um pensamento nos 500 dias que ele ficou preso e está querendo se vingar. O V da vitória virou o V da vingança, na sua opinião? Eu acho que não explica. O Mandela ficou 25 anos preso e governou como um anjo, <laughs> governou com tanta generosidade. Mas o Mandela era o Mandela e o Lula é o Lula. Tem diferenças, não eu tem. Eu acho que a desorientação não é talvez uma questão emocional. Pode ser. Eu não posso dizer porque não tenho é, estado com o, o ex-presidente, o, o presidente Lula. Não tenho estado com ele. Tá certo. Mas eu é. acho que o problema é político, é de orientação. Eu acho que o governo não compreende que governa um país diferente de 2003, hum. o mundo é diferente de 2003, o Congresso é diferente de 2003, o presidente não tem o prestígio que tinha em 2003, não tem a força que tinha em 2003, e ele precisava encontrar uma agenda compatível com esse país, com esse mundo e com esse Congresso. E acho que ele não tem essa compreensão e acho que a assessoria, ou seja, os ministros que o assessoram não dizem a verdade para ele, não explicam que por esse caminho o governo vai obter uma sucessão de fracassos, de derrotas, que é o que está acontecendo. Isso é visível, eu estive em Brasília semana passada, ou seja, a, a, a coordenação política do governo, isso tem prazo de validade. Eu fui coordenador político de governo. Mas ele tem um prazo ali, de um ano, dois anos. Né? Nós temos cinco meses. E a coordenação política do governo já está fracassada. Não é culpa do coordenador. Porque ele é coordenador de uma política. Ele coordena uma política. Se a política está errada, não tem como ele coordenar. Ele vai tentar consertar a sombra de uma vara torta. Então ele vai ficar olhando as sombras, assim, tá certo? E a vara está torta. Como é que ele vai consertar aqui embaixo? Sim, é, o senhor é, está ministro... dizendo que as ideias são ruins, é isso? A gente tem falado isso aqui com frequência, e, e a parte do governo reclamou com ah, ideias ruins para quem? Não, mas as ideias são ruins que elas encontram eco no Congresso, ou afrontam decisões do Congresso, como a história do saneamento ou mesmo da, da privatização da Eletrobras, que o Congresso já se debruçou sobre o assunto, já votou. Já foi aprovado, é, e é um retrocesso tá que foi feito e que foi. Sim. Foi derrotado. Agora, é estavam falando errada. da Amazônia, narcotráfico, eu queria que o senhor falasse sobre a recepção que foi dada ao ditador Nicolás Maduro. Quase que com o tapete vermelho, chegou um dia antes, os presidentes da América do Sul reclamaram do tratamento que foi dado, e ainda o presidente ainda onras fala. É, fala que, que o que acontece na Venezuela é uma narrativa. E deixando o povo brasileiro, inclusive de partidos de esquerda, estarrecidos com essa fala. O que, o que aconteceu, na sua opinião? Esse Lula analógico perdeu a noção do que do mundo que nós vivemos hoje? Como é, Rosana? É, analógico? É, porque ele fala uma coisa num país, depois ele vai em outro, fala... E aí, cinco minutos depois, as mídias estão repercutindo, né? Não se pode mais falar como antigamente, que eu vi muitas vezes o Lula fa falando em discurso. Aí eu ia lá e falava que tinha 50 milhões de crianças passando fome. Ninguém escutava, só escutava aquele grupo que estava ali. Hoje não. Hoje nós estamos no mundo digital e ele é analógico. Será que foi esse o erro que ele está tá cometendo? Deputada, as relações de Estado. Não um são relações ideológicas. Se fossem relações ideológicas, nós não teríamos parceria com a China, por exemplo. Que é o, maior nosso, é o nosso maior parceiro econômico, comercial, tecnológico, é com quem nós fabricamos satélites, inclusive. E é um país dirigido por, pelo maior partido comunista do mundo, tá certo? Com as suas regras, com os seus métodos. Nós não nos relacionamos enquanto Estado com o Partido Comunista Chinês. Isso aí é a relação dos partidos. E, aliás, acho que todos eles no Brasil se relacionam com o Partido Comunista Chinês. Nós nos relacionamos com o Estado Chinês. Com os Estados Unidos, da mesma forma. Aqui é que houve a opção de se relacionar com partidos na América. Uma parte escolhe uma relação privilegiada com o Partido Republicano, outra parte com o Partido Democrata. O Brasil não pode fazer essa escolha. O, os Estados Unidos serão governados por esses dois partidos ainda por muito tempo. Nossas relações não podem depender da boa vontade de democrata e republicano. Nós temos que ter boas relações com os Estados Unidos, que é o um nosso vizinho mais importante de hemisfério. E com a Venezuela, do mesmo jeito. Quem escolhe o governo da Venezuela é o venezuelano. Nós temos 2.200 quilômetros de uma fronteira problemática com a mas, Venezuela. Mas, ministro, ninguém está falando de relações comerciais. Claro, Nós estamos falando um ali de ideologia, posição. realmente, porque ele disse que. Isso foi uma fala dele, abre aspas. O que hum. acontece na Venezuela, o que o povo pensa da, da Ela tá Venezuela? Está se referindo à frase? É, exatamente. De é que, uma narrativa. Ele, ele usou a repressão, é. a ditadura, o é que manate. levantou, levantou né, a discordância de, de diversos é, partidos, é, diversas ver. pessoas de esquerda. Eu, eu vi, eu acompanhei a contestação. Isso virou uma guerra nas redes sociais. Em primeiro lugar, ele deveria convidar o presidente Maduro para participar da reunião dos presidentes da América do Sul. Claro que deveria. Um dia antes, não. Mas como é que vai fazer uma mas reunião ministro, com, com todos os representantes e não, não convidar o Maduro? Tá mas queria o tapete vermelho para é, dar tá, mas espera um pouquinho. É, essa empresa já tem programas de debate. Esse Olha, é um como eu, de eu sou deputada, é, mas sou jornalista sim, também, né, minha tá, amiga? Então eu queria perde. fazer uma pergunta de política <laughs> Cap, por, por favor, Capês, vamos usar <laughs> as perfeito. perguntas ao já que entrevistado, o assunto entrou. Dia, a generosidade de todos vocês. Sem dúvida, por favor, Capês. Já que o assunto entrou em política externa, e o foi ministro da Defesa, tem uma larga experiência e conhecimento. De política internacional, queria aproveitar para você comentar uma análise. Estados Unidos, em 2003, invadiu e destruiu o Iraque com base numa mentira, para que a empresa Halliburton, do vice Dick Cheney, pudesse fazer reconstrução. Em 2008, em Bucareste, para provocar a Rússia, convidou tanto a Geórgia quanto a Ucrânia para integrar a OTAN. Com as, com as advertências feitas pelo Putin. Em 2011, criou aquela aventura da primavera árabe. Hoje, a Líbia é dominada por organizações criminosas. O Egito teve a, a ascensão da Irmandade Muçulmana, grupo ligado ao Estado Islâmico. E no Iraque, os Estados Unidos criou o Estado Islâmico. Muito bem. Na Síria, pergunta só para concluir a pergunta, Piotr. Na Síria, dizem que houve uma guerra civil. É uma mentira. O Qatar e os Estados Unidos contrataram guerrilheiros da Al-Qaeda, responsável pela destruição das torres gêmeas e também do Estado Islâmico, para derrubar o Bashar al-Assad para passar um gasoduto do Qatar até a Europa. Muito bem. Agora teve essa, a, a questão da guerra da Ucrânia. Puxaram a OTAN até as fronteiras da Rússia. Qual é a conclusão e onde eu quero chegar? Muitos países dos BRICS e outros também, vai ter agora em São Petersburgo a reunião de 84 países. Que estarão em São Petersburgo. Qual é o futuro da, da dolarização, do dólar como lastro para as relações internacionais? Até que ponto os BRICS vão conseguir agregar outros países, criar o, o ouro, voltar a lastrear as relações comerciais uhum. dos países? E como é que fica a relação dos Estados Unidos na sua dominação mundial diante dessa reação que está tendo dos BRICS, dos outros países, desse enfrentamento e do alinhamento China e Ucrânia? Você tem muita experiência. Não podemos deixar de perder, não podemos perder a oportunidade de te ouvir sobre isso. Capês, as relações internacionais são o reino daquilo que um teólogo norte-americano chamou de corrupção da virtude. O que é a corrupção da virtude? É o uso da virtude para causas que nada tem com a virtude. Você quer petróleo, mas diz que está defendendo a democracia. Então você vai buscar o petróleo lá debaixo das areias do Saddam Hussein, Sim. mas você não pode dizer que está indo ali buscar o petróleo dos iraquianos. Você diz que vai ali para defender a democracia contra uma tirania. Esse é o mundo, é assim, tá certo? No caso da, das relações da OTAN com a, com a Rússia, a Rússia se desfez da sua aliança militar, que era o Pacto de Varsóvia. Houve um compromisso, segundo alguns, verbal, dos franceses, dos alemães. De que os antigos membros do Pacto de Varsóvia não seriam incorporados à OTAN. Eles foram incorporados. Quando essa incorporação se aproximou da OTAN, naturalmente os russos se viram ameaçados porque estava muito perto de Moscou. E o presidente ucraniano, numa conferência de Berlim, cogitou a possibilidade de a Ucrânia voltar a ter armas nucleares. É como se na fronteira dos Estados Unidos, o México, o Cuba ou Canadá dissesse: olha, nós vamos aqui implantar armas nucleares. Então, o Brasil se viu diante dessa disputa. Uma vez me perguntaram, entre a Ucrânia e a, e a, e a Rússia, o Brasil deve ficar de que lado? Eu digo, do lado do Brasil. Quando o presidente Bolsonaro foi convidado para ir à Rússia, levantou-se a ideia de que não poderia e a Rússia, porque era o Estado agressor, agressivo. Eu digo, a Rússia tem 200 anos de boas relações com o Brasil. De excelentes relações com o Brasil. O presidente brasileiro foi convidado a visitar a Rússia, não foi convidado a apoiar a Rússia na guerra. A Rússia nunca pediu isso do Brasil. Eu digo, ele deve visitar, porque todos os presidentes brasileiros. Eu fui à Rússia duas vezes acompanhando a presidente Dilma, o presidente Michel Temer foi à Rússia, o presidente Sarney, o presidente Fernando Henrique, o barão do Rio Branco foi à Rússia, todo mundo foi à Rússia. Então deve ir sim. Graças a essa visita, o Brasil não foi privado do fornecimento de potássio que até hoje está ali no, no porto de Paranaguá à disposição dos agricultores brasileiros. Isso prova que, na verdade, as relações entre os estados devem presidir, porque você pode ter o julgamento que você quiser do presidente Putin, pode ter o julgamento, mas a nossa relação é com a Rússia. E essa relação, naturalmente, obedece aos interesses do Brasil. Aliás, em dezembro de 2021, uma resolução do Conselho de Segurança da ONU, apresentada pela Irlanda, defendia que a questão do clima fosse transformada num tema de segurança internacional. O próximo passo seria o quê? Se o clima Sim. é questão de segurança internacional, a Amazônia também será. E quem vetou essa resolução? A resolução foi aprovada pelos Estados Unidos, pela Inglaterra, pela França, pelas rainhas do meio ambiente lá da Europa Ocidental. Quem vetou foi a Rússia, com apoio da China e da Índia. Foram os nossos parceiros dos BRICS que vetaram uma, solução, uma resolução que ia criar um grande constrangimento para o Brasil, porque daqui a pouco estaria o Conselho de Segurança deliberando sobre a Amazônia. Aliás, o presidente Bolsonaro, de forma muito correta, agradeceu pessoalmente ao presidente Putin. A defesa dos interesses do Brasil nessa votação no Conselho de Segurança da ONU. É assim que se faz política externa. E o Brasil não precisa brigar e nem deve brigar com os Estados Unidos. É um vizinho importante, muito influente, não só no Brasil, mas em toda a América do Sul. O Brasil deve ter boas relações com os Estados Unidos. Mas o Brasil precisa proteger os seus interesses comerciais, econômicos e geopolíticos esses parceiros dos BRICS aos quais você se referiu. Sim. Ministro, eu queria aproveitar que o senhor tá falando sobre isso para saber a sua opinião sobre a vinda da COP 30 para o Brasil em 2025, justamente na região amazônica. Esse é um grande problema para nós. Por quê? Por quê? Porque essa agenda não vem para o Brasil para o interesse do Brasil. Por que é que a Amazônia está no centro de gravidade da agenda internacional? Você reúne na conferência do Egito, é a Amazônia. A ministra do Meio Ambiente já se reuniu quatro vezes com o embaixador dos Estados Unidos para o Clima. Uhum. E teve aqui recentemente. Quatro vezes. O presidente Lula já se reuniu duas vezes. Essa agenda se explica por quê? Primeiro, se explica porque a Amazônia tem a maior fronteira mineral do mundo. A Amazônia tem a mais promissora fronteira agrícola do mundo. A Amazônia tem a maior reserva de biodiversidade do mundo. Na Conferência da Biodiversidade Agora, de Montreal, em dezembro do ano passado, se discutiu a Amazônia. E os dois temas quais eram? Porque a Amazônia tem 30% da biodiversidade. O representante brasileiro, isso foi em dezembro do ano passado, disse: tudo bem. Quem vai ter responsabilidade de proteger 30% da biodiversidade do mundo, que foi a meta da Conferência? O Brasil disse: cada um tem que proteger 30%. Os ricos disseram não, a meta é global. Se a meta é global. Ou seja, a gente paga a conta deles. Se a meta é global, eu protejo 60, você não protege nada, e nós dois protegemos 30. Sim. E qual foi. E nós perdemos. A meta ficou global. E qual foi o outro grande debate? A Amazônia está no centro disso: a distribuição dos benefícios gerados pelo aproveitamento da biodiversidade. A biodiversidade cria o remédio, o fármaco, o medicamento, o, o cosmético, a alimentação, o combustível. A distribuição, o Brasil pediu que fosse uma compensação para os países detentores de biodiversidade. Sabe o que é que os ricos já tinham feito? Registrado as, o sequenciamento genético da biodiversidade, detalhe, sem identificar a origem. Se não identifica a origem, como é que você vai pedir compensação? Claro. Aí eles deram a desculpa de que não, isso está registrado nos nossos bancos genéticos, mais abertos para o mundo, aberto para quem tem tecnologia para aproveitar, tá certo? Não, não há proibição no mundo de você fabricar vacina, mas só quatro ou cinco países fabricavam, porque tem a tecnologia. Então essa biodiversidade vai ser em proveito. Então eu acho que a Amazônia é para ser reserva de biodiversidade, a conferência do, do, de Belém, a, a, a COP, 30 isso. de 2025 vai ser um grande problema diplomático para o Brasil. Pode anotar. Ministro, eu vou trazer a Deise, mas deixa eu só aproveitar essa pergunta do Cine. É, mas eu tenho uma comoção internacional. Eu não estou falando só, obviamente, de, de presidentes e primeiros ministros. É, o público reage a isso. Empresários brasileiros, por exemplo, se alguém contar, por mais mentirosa que seja a afirmação de que é aquele papel que fabricou celulose que ele está usando em qualquer lugar das rainhas do meio ambiente, para usar sua expressão, na Europa, veio de uma área de desmatamento, pronto, ele, o, canse, o, o, o contrato dele é cancelado. O que, que falta para a gente se comunicar melhor? Uh, eu me lembro, eu citei aqui, dia desses, o pesquisador Saddam Hus, é, perdão, Hussein Kaluti perdão, o Hussein, eu me lembrei, o Hussein Kalut é pesquisador em Harvard e ele diz assim, olha, nenhum país vai ser potência se não for uma potência diplomática. Em educação, primeiro, e, e potência diplomática. Falta comunicação nossa? Porque o próprio senhor falou, o presidente já se reuniu duas vezes com o embaixador do clima nos Estados Unidos, a ministra do meio ambiente quatro vezes. É Falta comunicação ou falta decisão? Porque o governo parece que embarcou nessa agenda. Falta decisão. A comunicação é consequência da decisão. Você vai comunicar o quê? Você tem um governo que capitulou diante dessa agenda. Capitulou. O governo escolheu para representá-lo nessa agenda. É, eu lembro de uma vez, numa. Reunião com o presidente dos Estados Unidos, eu estava presente como ministro, e a presidente ia apresentar lá uma ideia sobre a questão da Conferência do Clima que ia ser em Paris. Quando eu vi a apresentação, eu digo, não, essa apresentação, o Brasil não pode. O Brasil está parecendo é, malandro em, em, em delegacia de polícia, se explicando, não, o Brasil não vai se explicar. O Brasil não tem por que se explicar. O Brasil protegeu a maior biodiversidade do mundo, a maior floresta tropical do mundo. O Brasil tem a agricultura mais é, ambientalmente avançada do mundo. O código florestal, o é o mais código rigoroso florestal do mundo é o único rigoroso do mundo. Não é o mais, é o único rigoroso. Vai ver o que é a legislação ambiental nos Estados Unidos, na França, na Alemanha é permissiva, pode tudo. Então, o Brasil tem que assumir a autoria de que é um país que protegeu e que vai proteger, porque tem um compromisso com isso, é um compromisso da nossa civilização, a proteção dos rios, das florestas e do meio ambiente, e não pode capitular diante da pressão daqueles que querem fazer da Amazônia uma reserva para sequestro de carbono, tá certo? Uma reserva para sequestro de carbono. Estão pagando lá no Acre agricultores para abandonar suas vacas, seu roçado, para transformar aquilo numa área mediante uma bolsa para sequestro de carbono que vai para uma, uma, um especulador. Não, isso o Brasil não pode permitir que isso aconteça. Agora, Aldo, é, você está aqui dando conselhos valiosos e gratuitos, ao vivo, para quem quiser ouvir. E para esse governo também. Posição equilibrada. De uma pessoa experiente, eu queria que você respondesse essa pergunta e sem falsa modéstia, o que está que faltando para o presidente te escutar e para que você possa ter uma voz um pouco mais forte e audível falando essas coisas tão importantes que você está dizendo? Eu queria que você respondesse, o que está faltando para você ser ouvido? Se eu soubesse, por favor, eu responderia. Você sabe, Capês, que eu tenho apreço pelo presidente, e sou grato. Recebi a confiança dele como líder, coordenador político do governo dele. Ele tinha um partido com 90 deputados. Meu partido era um partido pequeno, com 10, 12 deputados. Eu fui líder do governo, fui. Mas também correspondi, tá certo? Nunca dei nenhum vexame para o governo. De nenhuma natureza, tá certo? Nunca. Então, a minha lealdade não foi apenas na política, foi também no comportamento. Mas eu acho que o, o próprio... PT, mudou muito a sua agenda. O PT era um partido de grande influência operária, os seus uhum. líderes eram operários com uma cabeça de operário. Hoje um partido, o PT é um partido de classe média. É um partido com essa agenda da Vila Madalena, da USP. E esse partido é completamente distinto daquele PT do passado. O operário está preocupado com a renda, com o crescimento, com o desenvolvimento, com o emprego dele. Eu lembro do apoio que eu recebia na, no debate do Código Florestal. Quem me criticava eram os, os meninos e as meninas da USP, é, da PUC. Eu recebi apoio, era do movimento sindical, tá certo? Que era dos um trabalhadores, boleto. que sabiam que, que a agricultura é importante para ele comer um frango no dia de domingo, para ele assar uma carne na laje. Para ver um, um jogo na televisão com os amigos. Para ele continuar fazendo trator. Exatamente, para ele continuar fazendo trator, tendo emprego industrial, o operário tem essa noção. Mas eu acho que ele foi deslocado e a agenda se transformou na agenda dos costumes, na agenda do comportamento e numa agenda ambiental conservadora, que está preocupada muito mais com as seringueiras e com as castanheiras do que com a sobrevivência dos ribeirinhos e da própria população indígena. Desde, Ministro, eu vou, eu vou tocar num assunto. A gente tem visto nos últimos meses um burburinho aí que o senhor poderia. Eu sei que é muito cedo para falar sobre isso, mas a gente adora essa pauta. O senhor poderia ser candidato em 2026? Eu sei que é muito cedo, mas assim existiria um cenário possível para o senhor sair para presidente em 2026? Que cenário seria esse? Não creio. É? Não creio, por quê? Porque com essa minha agenda eu duraria quanto tempo num governo? Hein? Quanto tempo? Eu sou muito crítico dessas corporações, do Ministério Público, todo respeito, porque tem as honrosas exceções. Sou muito crítico do judiciário. Do, dos três níveis do primeiro grau do segundo grau e do supremo. Esse é bem poderoso esse último. Esse é muito, poderoso. muito poderoso. Sou crítico dessa agenda dos costumes, dessa agenda identitária. Sou crítico dessa agenda neomalthusiana ambiental, conservadora que despreza o, os pobres e acha que uma árvore é mais importante do que um, uma criança. Então isso me, me contém numa, numa esfera muito limitada. Eu acho muito complicado. Deixa muito eu discordar de você. Complicado. Faz uma pesquisa de opinião pública <laughs> com esses temas, você vai sentir bem confortável. Te garanto que vai ter mais da metade do país apoiando isso que você está falando. São coisas muito importantes. Está falando com técnica, sem ideologia, o que tem que ser feito. Então, eu acho que você não deveria abrir mão da sugestão eu, eu, da Deise aqui. É um apoio do Ministério Público. <laughs> Além do <laughs> mais o seguinte, eu ainda sou amigo dos militares e amigo dos agricultores. Aí é uma. Mas existe uma Aí demanda, é uma... ministro. Olha <laughs> É a maioria é do país, viu? Ministro, pois não, pois não. tem jeito de resolver essa polarização que criou um racha no nosso país? Eu, eu participo das discussões na Câmara, vejo que cada vez menos a gente consegue uma convergência. A oposição é importante, ela colabora com o debate, ela aperfeiçoa um projeto, mas o que a gente percebe hoje na Câmara são monólogos todos nas suas bolhas, falando para as suas bolhas. E está ficando sufocante isso. É, eu, é, o meu, é o meu pergunta? segundo mandato. Sim. mas e a baixaria que está tendo nas comissões, é. em vez de discutir não. os temas, é um ofendendo o outro, chupetinha e, como, e coisas tão importantes. É, como se resolve isso? Porque isso angustia, por exemplo, uma pessoa como eu, que eu não tenho histórico político, é o meu segundo mandato, mas eu venho de uma história no jornalismo. Eu fico horrorizada, a gente não discute projeto, a gente ah. lacra. A gente baixa o nível e quem quer discutir? Como se resolve? Não tem jeito mais. Temos que quebrar esses sistemas, temos que mudar o regimento. O que é possível fazer, na sua opinião? Eu vi que o presidente da Câmara tinha adotado uma posição mais dura em relação a esse exagero verbal, vamos chamar assim, dentro das, das comissões. Qual é o problema? É que o país foi dividido. A dividido em 2018, estava dividido em 2022, continuou dividido. E você pode ganhar uma eleição num país dividido, mas você não governa um país dividido. Você não consegue coesão política, social, nacional para remover os obstáculos ao crescimento do país porque a divisão ela se retroalimenta. E às vezes parece o seguinte, que você tem uma divisão ideológica entre esquerda e direita. Você tem uma divisão racial, o país mestiço foi dividido entre preto e branco. Você tem uma divisão de gênero. Claro que a luta contra o racismo é uma luta importante, mas ela não pode ser um fator para dividir o país. Ela tem que ser um fator para mobilizar o país em torno de uma questão democrática, humana, que é a luta contra o racismo. A promoção das mulheres não é a promoção da divisão do país. É necessária. Por quê? Porque se você promove as mulheres, você fortalece o país que elas são metade do país e a outra metade são filhos delas. Tá certo? Isso mesmo. Então você 52 tem que Fortalecer da população. a presença da mulher. Mas isso aqui é usado para dividir, como se fosse uma contradição, é, uma contradição antagônica de gênero. De raça e de ideologia, que vai dividindo família, vai dividindo amigos, vai dividindo o país, quando os problemas unem o país. Eu conversei agora com agricultores no Mato Grosso. Eu digo, mas não existe nenhuma contradição entre um operário de São Paulo e um agricultor do Mato Grosso. Não existe porque. Eles não defenderem a mesma causa. Seu colega ministro Roberto Rodrigues esteve aqui e falou exatamente isso. Exatamente. Não existe isso. essa contradição. Você tem que superar isso porque os problemas unem o país, as soluções também têm que unir o país. Não vai ser consenso, mas retomar o crescimento da economia e o desenvolvimento, quem pode ser contra? Que trabalhador pode ser contra isso? Que empresário pode ser contra isso? Remover esses obstáculos ao crescimento do país, onde tudo pode ser parado a qualquer hora, em qualquer momento. Reduzir as desigualdades no país. Se eu for empresário, eu quero que o nível de renda dos trabalhadores se amplie, porque eu vou vender mais. Sim. E valorizar a democracia. E quando eu digo valorizar a democracia, não é só a democracia institucional. É. O respeito entre as pessoas, a capacidade de, de divergir. No primeiro governo do presidente Lula, era do PCdoB já há muito tempo. O Jair Bolsonaro, deputado federal, foi à granja do Torto e ameaçou se acorrentar para o Lula me indicar ministro da Defesa. certo? Convivemos durante 30 anos na Câmara. Claro que tinha as diferenças, mas nunca houve falta de respeito. Viajamos juntos muitas vezes para a Amazônia, pela Comissão de, Re de Relações Exteriores e de Defesa Nacional. Havia as diferenças, as divergências, mas havia a possibilidade do diálogo e da convivência que, numa, não digo nem numa democracia, numa sociedade civilizada, é o único caminho. Mas, ministro, quem ou o que é responsável por essa divisão que o senhor está apontando? É difícil... Você e a pacificação achar. não tinha que partir do nosso maior líder? É difícil você achar um inocente. <laughs> Qual o papel das redes sociais? É, Vamos o lá. O pior possível. É. Ela exacerba, porque ela dá a sensação da impunidade. As pessoas, segundo os estudiosos dessas redes, aqueles que mais adquirem seguidores ou, ou registro lá de que like. há likes. É, né? Vou usar um estrangeirismo, um anglicismo, se o senhor não gosta, a gente vai falar disso likes. É. Não, é gostou. Gostei. <risos> gostei. Gostei. <risos> gostei. É, Joinha. Esse, esse é um é é debate com o ministro é. já de muito tempo, quando é. era deputado federal na Câmara. O gostei é sempre do mais violento, do mais impulsivo, do mais emocional. As pessoas não se relacionam nas redes sociais pelo conteúdo. Elas se relacionam pela emoção. Exato. Aquele que emociona é o que... Adquire mais seguidores, e essas redes sociais são responsáveis por uma tragédia. Mas não é justamente o interesse nessa emoção que faz muitos dos nossos parlamentares protagonizarem cenas como a que a gente vem acompanhando? Não tenho dúvida nenhuma. Você vê nas, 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 nas reuniões. Reuniões. Mas o próprio Sim. presidente está fazendo uma gestão raivosa, né? É difícil pacificar não, o, o país assim. Eu esperava. Mas uma oposição, por exemplo, se colocaria a favor de um presidente. Ah, então ele está sendo raivoso, eu vou ser também porque ele é. Ele apoiaria uma atitude de um presidente, mesmo discordando dele? Mas ele, ele foi eleito por metade só da população. Tem outra metade que ele precisa pacificar. É esse, eu acho, que é o ponto de... Vamos evitar de... o debate. Né? <laughs> Mas nós estamos não aqui não para debater. Senhor, não, não, hoje é para entrevistar. A pacificação é, na verdade, uma atribuição do vitorioso. Uhum. Ele é que tem a maior responsabilidade por pacificar. Por baixar a Tem... temperatura da disputa. Porque já ganhou a eleição. É. Exato. O problema é que essa pacificação, infelizmente, nem aconteceu depois de 2018. <laughs> certo? Vamos falar a verdade. Sim. Não aconteceu e continua não acontecendo. Continua o protagonismo sendo do discurso da exacerbação, como se nós estivéssemos em campanha uhum. permanente. É. O presidente teria que se dirigir. Veja o caso das Forças Armadas. Na posse do presidente há uma liturgia, um ritual, que é a salva, acho que de 21 tiros. Isso vem desde o tempo de Dom João VI, desde a chegada de Dom João VI ao Brasil, que isso se repete. Foi proibido. Circulou a ideia de que até o piloto militar. Seria afastado dos aviões presidenciais, com todo o respeito pelos pilotos civis. Não há piloto mais preparado no Brasil, porque o nosso piloto militar é um dos mais preparados do mundo. Ele voa na academia, depois ele voa mais não sei quantos anos para completar a preparação dele numa base lá do Rio Grande do Norte. Depois ele voa semanalmente. Queriam afastar, retiraram a segurança presidencial. Isso também é uma tradição das Forças Armadas desde a época do Dom João VI, que a segurança pessoal é a segurança pessoal que acompanha a intimidade do presidente. Essa instituição, Forças Armadas, carrega com ela o sentido da responsabilidade da história. Um tenente, um menino formado na academia, ele olha para trás e vê a figura do Caxias. Ele vê a figura do Deodoro, ele vê a figura do Floriano, ele vê a figura do, do Osório, ele vê a figura do, do Góis Monteiro, ele vê esses líderes. Então, a responsabilidade deles é muito grande. Então, eles podem, de fato, acompanhar. Eu acho que você retirar essa responsabilidade das Forças Armadas, eu acho que é de uma gravidade muito grande. É um equívoco muito grande e acho que esses equívocos a referência aos agricultores você não pode fazer referência ideológica aos agricultores eles têm o direito de pensar do jeito que quiserem você tem que julgá-los pela atividade deles para o país o que eles fazem para o país é importante eu fui relator do código florestal do PC B o agricultor não é propriamente da base social ou política ou ideológica do PC B mas Aldo, como é que você vai relatar essa matéria? Eu digo, eu vou fazer uma pergunta. Se a atividade que eles desenvolvem tem interesse nacional e tem interesse público? E tem. E tem, porque eles são responsáveis pela segurança alimentar. É a única atividade que dá segurança alimentar ao país. Todas elas são essenciais: o Congresso é essencial, o Judiciário é essencial, o jornalismo é essencial. Mas três vezes por dia. Você tem que fazer refeição porque um sujeito está plantando uma roça e criando uma vaca, um cabrito, um carneiro, uma galinha em algum lugar. Então isso tem que ser valorizado e protegido. Você não pode hostilizar gratuitamente essas pessoas. E no caso da Amazônia, eu acho que o presidente desconhece aquela, aquela realidade. E a quem ele entregou os cuidados da Amazônia é um agente que não conhece a Amazônia e que tem uma hostilidade muito grande a qualquer atividade econômica. A ideia do santuário que ele criticou, mas a ideia do santuário está no governo dele. Ele diz que a Amazônia não pode ser o santuário, mas o pessoal dele acha que é um santuário. Ministro, fundamentalmente há alguma diferença entre a política ambiental, fundamentalmente, não de narrativa, de discurso, de postura, há uma diferença na política ambiental desse governo. E do governo anterior, o Bolsonaro se comunicou mal, passou uma versão de que ele queria desmatar a Amazônia, destruir a Amazônia. Existe mais ou menos um certo paralelismo do, da, da intensidade do desmatamento, ou realmente existe uma postura diferente de governo? Claro que existe uma postura diferente, tá certo. O governo do, do Bolsonaro não tinha a ideia do, da Amazônia como um santuário, como tem o atual governo. O que tinha no governo do Bolsonaro era, uma parte, o desconhecimento e a inabilidade em lidar com uma agenda muito difícil, que sofre um cerco diplomático muito poderoso e há muito tempo. A Europa Ocidental, os Estados Unidos e a. É basicamente a Europa Ocidental e os Estados Unidos. Tem, em relação à Amazônia, uma atitude de transformar a Amazônia num instrumento dos seus interesses e da sua política. E fazem isso com muita eficiência, com muita força diplomática. A questão da, do meio ambiente com a agricultura, isso vem desde a rodada Uruguai do GAT. Eu não era da comissão da agricultura, eu era da comissão de relações exteriores. Quando chegavam lá os relatórios, você via a pressão diplomática dos europeus e dos americanos para transformar a questão ambiental numa espécie de tributo, de custo, o custo ambiental para a nossa agricultura. E conseguiram. Por quê? Porque se um agricultor americano pode produzir em 100% da sua área e um agricultor no norte do Mato Grosso só pode produzir em 20%, esse custo está embutido. O outro custo ambiental sobre a agricultura é o custo da logística. Se você não pode transportar a sua safra de Sinop a Miritituba por ferrovia, derrubando o custo lá embaixo, e tem que transportar numa carreta que tem Sim. uma e tem que voltar outra, porque no caminho ela é destruída metade pela qualidade da, da, da estrada, você joga um custo. Eu conheço amigos que mandam café lá de Goiás para para o porto de Santos, ele diz o custo da, da do café de Goiás ao porto de Santos é maior do que o custo do porto de Santos até a China. Pronto, estamos com a deputada aqui. O Congresso Nacional não pode mudar esta situação e criar um desenvolvimento mais sustentável, até para as comunidades indígenas, permitindo uma maior exploração da terra, uma revisão do Código Florestal? Pode e deve. Estamos, estamos trabalhando pode com isso. Pode e deve, mas o governo não pode se esconder atrás do Congresso. O Congresso ele precisa também olhar para o governo federal e ver que ali tem uma agenda que ele pode trabalhar e, e o governo não. O, a, o Congresso não vai fazer uma agenda para apanhar da imprensa, das ONGs, do mundo e do governo. O problema são as narrativas. Apanhar né? de todo mundo. Quem é que então, consegue convencer, mais? a gente está vivendo muito isso. Isso. E, e disse, o Bolsonaro mas... cometeu todos esses erros. Se isolou. Juntou o mundo contra ele, não conseguiu proteger nem o ministro do meio ambiente dele, não conseguiu andar com essa agenda. Não Foi cons... deselegante com autoridades internacionais, não precisava ser também. Pelo amor de Deus, é uma deselegância até desnecessária e grosseira, né? Se eu falo em crescimento, a necessidade de retomar o crescimento, nós temos dois modelos em tese. Um é o governo indutor de crescimento, e hoje a gente tem um problema de déficit. A outra coisa é abrir a legislação e torná-la obviamente eficiente para atrair capital privado. No governo Bolsonaro, o capital privado era muito mais bem-vindo. Neste momento, o governo insiste na tese de que é ele que quer fazer investimento, inclusive teve até aquela emenda fura teto e tudo mais. É, o senhor acha que tem um modelo melhor para fazer esse crescimento se alavancado rapidamente no país? E outro é outro dos nossos enganos. Qual é o nosso engano? É achar que existe um conflito entre o papel do Estado e o papel do mercado. Não existe um conflito entre o papel do mercado e o papel do Estado. Os dois papéis são essenciais para o desenvolvimento. Outro tomar o caso da ciência, tecnologia e inovação, que é uma pasta, uma área da qual eu fui, eu fui ministro. É claro que o grosso do investimento em inovação tem que ser do Estado. Ele que pode correr o risco de manter uma universidade, um centro de pesquisa, com dezenas de laboratórios, pagar os cientistas, manter uma Embrapa com pesquisadores, fazer uma experiência, fazer duas, fazer três, fracassar uma vez, duas, dez, cinco, dez, até encontrar uma cultivar, uma semente, uma solução na área, por exemplo, para fazer a, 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 o tal etanol de segunda geração. Isso tudo é o Estado que tem que fazer. Se precisar melhorar a genética bovina, é o Estado. Se precisar criar vaca, não é o Estado. tá certo. O Estado não vai criar vaca porque não vai dar certo. O Estado vai investir em genética porque ele vai ter as universidades, os pesquisadores que ele vai pagar, os laboratórios, os microscópios caríssimos. E o outro vai cuidar da produção, da atividade econômica. Eu não gosto de dar esse exemplo, mas ele fica tão óbvio que é a China. A China é o país que Cria mais bilionários no mundo é a China. E é o país que mais distribui renda no mundo. É o país que cria mais bilionários e é o que mais retira a gente da área da, da pobreza. É o país que tem o Estado mais forte e o país que tem os dos dez maiores bancos do mundo, cinco são chineses e, e os cinco primeiros são chineses. E o que tem a economia privada mais dinâmica do planeta. Por que é que nós não podemos tirar, por exemplo, o Brasil só pode retomar o crescimento, na minha opinião, se houver é, uma abertura para o investimento privado? E nessas duas áreas essenciais mineração e agroindústria, porque não é mais agricultura só. Sim. Você presta atenção no seguinte. O estado mais industrializado do Brasil em pouco tempo não será mais São Paulo. São Paulo vive um processo de desindustrialização crescente. O estado mais industrializado do Brasil vai ser o Mato Grosso. Nos últimos 20 anos, as exportações de São Paulo cresceram 5%. As exportações do Mato Grosso cresceram 139%, a de Rondônia mais de 200%, a do Pará mais de 100%, a do Acre mais de 100%. O Brasil está indo no rumo do Pacífico. Uhum. Dentro de pouco tempo, o deputado é Santista, mas os portos mais importantes do Brasil serão no Pacífico. Nos três primeiros cimer, pre, meses desse ano, nos três primeiros meses desse ano, o Mato Grosso respondeu sozinho por 45% do saldo da balança comercial do Brasil. A cidade. De Sapezal, uma das mais das maiores do Mato Grosso, exportou um bilhão e 300 milhões de dólares. Tem cidade do Mato Grosso que exportou um bilhão e 700 milhões de dólares. Então, é aí que o Brasil está indo. E acho que o governo não está olhando para esse Brasil. E esse Brasil precisa de ferrovia, de hidrovia, de rodovia, que estão sendo bloqueadas. Eu disse, se, se aquele centro-oeste e aquele vale da Amazônia fosse americano ou chinês, aquilo ali já já estaria cruzado de hidrovias, de ferrovias, porque o futuro do Brasil tá ali. Os rios que saem do Planalto Central, quando chegam na planície amazônica, eles geram uma fábrica de energia de usinas entre Porto Velho e e, e a fronteira com a Bolívia, Guajaramirim, você tem 17 cachoeiras. Duas foram aproveitadas: Santo Antônio e Giral. Você tem uma no Tapajós, que é quase do tamanho de Itaipu. Você tem no Xingu, você tem em todos os rios. Tudo isso bloqueado por uma agenda ambiental que bloqueia a energia mais saudável do mundo, que é a hidrelétrica. Como é que isso é possível? Razão pela qual o Brasil é um dos menores, eh, dos países que menos emite CO2 com geração de por energia. por causa disso. Sini. É, ministro, o senhor está mencionando né, os produtores de Mato Grosso. Eu sempre converso muito com esses agricultores, pecuaristas, e o principal Final. ponto discutido por eles é a insegurança jurídica. Foi lá no momento da discussão do Código Florestal, foi em relação ao marco temporal. E agora é também por conta das invasões é, do MST que a gente vem acompanhando e que também acabou gerando uma investigação, agora uma comissão, uma CPI que vai investigar esses atos. Há um incômodo desse setor também, e eu percebo isso, por conta das sinalizações que o governo dá. Aos acenos que o governo faz ao MST, embora o seu ministro Carlos Favaro seja bastante alinhado com os agricultores e com o agronegócio. Como é que o senhor enxerga essa questão? E o senhor enxerga algum tipo de pacificação nesse assunto diante de é, pessoas dentro do mesmo governo que faz acenos diferentes? Para um movimento que incomoda tanto o setor do agronegócio hoje? As pessoas sempre estiveram dentro do governo, nos dois governos do presidente Lula, no governo da, da, da presidente Dilma. Eu acho que a presença do ministro da, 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 agricultura. da Agricultura, ligado a esse setor, a minha impressão é que, de certa forma, conteve esse, esse movimento e acho que a principal ameaça. A agricultura brasileira está na ampliação dessas unidades de conservação e na ampliação da demarcação dessas áreas indígenas em tudo quanto é lugar. Isso tá no Paraná, isso tá no Rio Grande do Sul, isso tá em Alagoas, em todo canto. Eu acho que essa é a a principal agenda. Porque... Ou seja, o senhor não vê que o agronegócio deveria se preocupar com insegurança jurídica não, em relação às ocupações? Não acho que essa é a principal insegurança jurídica. Ela é uma insegurança jurídica secundária. A uhum. principal é a ampliação das unidades de conservação, flona, é, unidade extrativista, é um reserva ambiental. É essa situação que é mais, na minha opinião, ameaçadora. E a ameaça da ampliação de terras indígenas, porque a pressão internacional é para isso. Essa moça, que é ministra da, da, das populações indígenas, ela é muito próxima dos Estados Unidos, muito próxima do Departamento de Estado, muito próxima da, da, da Fundação Ford, muito próxima dessa agenda. Eu acho que aí é onde reside a principal preocupação, daí que o Congresso tem que fazer a pressão sobre o governo, é exatamente nesse. nesse Nesse terreno. Tem lá uma CPI para investigar essas ONGs, essas organizações não governamentais, que eu acho que vai oferecer, de certa forma, é um, um uma radiografia né, da ação dessas entidades e desses interesses. Quem acompanha as redes sociais da Embaixada dos Estados Unidos vai ver que a agenda deles é essa. Toda semana eles estão reunidos com a ONG, ou ligada às questões indígenas, ou, ou ligadas à questão do meio ambiente. Com foco no Centro-Oeste e com foco na Amazônia. O, o, é isso que a Ministro, mas vamos lá. Eu cresci ouvindo na escola que a esquerda reclamava de a CIA controlava a América do Sul ou os governos da ditadura. Agora só está dizendo que os Estados Unidos e outras grandes potências querem controlar o Brasil via justamente um governo de esquerda com representante do governo indígena ou, ou dos povos indígenas, a, a, a ministra do meio ambiente. É, é isso que nós estamos vivendo? A hipocrisia, como é que é a expressão que o senhor usou? A hipocrisia de dizer que está indo distribuir democracia liberal quando quer o petróleo. Isso. A hipocrisia de dizer que quer é, é, é defender a Amazônia quando, na verdade, quer os recursos da Amazônia. O senhor usou uma expressão. A corrupção da virtude. Corrupção ah, da virtude. É isso. isso só, agora são 10 horas e 49 minutos. Só para fazer um intervalo aqui para a rádio, nós estamos entrevistando aqui. O ministro, ex-ministro, ex-presidente da Câmara, Aldo Rebelo, agora 10h49. A corrupção da virtude, é isso? Exatamente. Eu não acho que elas controlam, que essa agenda controla o governo todo. Eu acho que não controla o Ministério da Agricultura, não controla Sim. o Ministério da Defesa. Não controla a vice-presidência da República, o Ministério da Indústria e Comércio, é isso? Do... Controla a opinião do dos alto. meninos e meninas da USP, que o senhor citou agora há pouco. Boa parte, principalmente na área de ciências humanas. Sim. Controle Sim. muito. Infelizmente, essa é uma, é uma situação que afastou esses estudantes da agenda do interesse do Brasil. Eles se debruçaram sobre a agenda do comportamento, sobre essa agenda que tem até uma palavra em inglês que batiza essa agenda, que foi fabricada lá no, no, nos Estados Unidos e na Europa Ocidental, e percorre o mundo e ganhou o coração e a mente de uma parcela da nossa juventude, e da é classe média, da academia, infelizmente não, não. da academia. Você está se referindo ao, ao woke, é isso, Exatamente. o movimento woke, é isso? É isso mesmo. É isso mesmo. E o que vai resultar o quê? Uma certa desmoralização dos setores da esquerda que se abraçaram com essa agenda. Essa não é a agenda do povo, essa não é a agenda dos pobres, essa não é a agenda do Brasil. O Brasil re, rejeita essa essa agenda. Essa agenda é forçada. Ou seja, essa agenda durante a campanha eleitoral ela foi colocada de lado. Quando terminou a eleição, parece que foi essa agenda que ganhou a eleição. É. E o, o presidente da República, infelizmente, tá certo? Ao invés de enfrentar, você acha que os pobres do Nordeste votaram no, no presidente Lula por causa da agenda, o é que chama? Isso. Votaram. Votaram por uma questão social. Votaram na esperança de que pode ter. É, melhoria no salário mínimo no, no minha casa minha vida, no luz no campo essa é a agenda que interessa aos pobres melhorar a alimentação melhorar a chance de ter um emprego de ter uma escola, não foi essa agenda do comportamento de uma classe média deslumbrada, colonizada que quer impor isso ao país e que será derrotada pode ter certeza, se insistir nisso sofrerá uma grave derrota Ministro, Pois não, hoje eu, eu, o Cine chegou a tocar nesse assunto a insegurança jurídica é um problema muito grave aqui no Brasil. É isso que impede que haja investimentos externos aqui, capital privado. Quem é que vai investir quando você consegue criar uma polêmica jurídica e desfazer uma lei, inclusive que quando já, já existem investimentos feitos com base nessa lei? Até que ponto é possível, através de uma legislação um pouco mais fechada, reduzir o nível. De subjetividade na interpretação de lei. Nós já vimos o Supremo Tribunal Federal interpretar uma lei ao contrário da sua letra escrita. Isso cria uma insegurança enorme, porque o legislativo acaba criando uma situação jurídica e pessoas que não têm mandato popular, portanto não podem falar politicamente, só podem ter um, uma atuação técnica, acabam interferindo e criando essa grande instabilidade. Pela sua experiência, como lidar com isso? Eu já teve no legislativo, no executivo? Como lidar com essa questão da insegurança jurídica, dessa excessiva interpretação, usando princípios para tudo? Inclusive, é para torcer o sentido escrito de leis. Apenas, na verdade, nós não temos mais constituição no Brasil. Nós temos, na verdade, 11 constituições ambulantes. Uma hora, uma está em Brasília, outra está em Nova Iorque, outra está em São Paulo. Isso aqui não é uma questão pessoal que eu tenho amigos lá, inclusive respeito. Estou falando da instituição, Sim. Supremo Tribunal Federal. O Supremo Tribunal Federal hoje não é nem o, o Supremo. Cada ministro é uma constituição porque ele interpreta a Constituição do jeito que quer. Eu acho que essa Constituição já esgotou o seu prazo de validade. Infelizmente, ela foi feita num momento muito infeliz porque ela foi feita o seguinte: logo depois do regime militar. As lideranças civis queriam fazer um acerto de contas com os militares, porque fecharam o Congresso, caçaram o mandato. E se reuniram todos, os progressistas e os conservadores, para criar uma vacina contra a instituição mais forte do país, que era a instituição militar. E chegaram à conclusão de que vacinar contra a instituição militar e a influência dos militares era empoderar corporações civis. Empoderaram o judiciário, empoderar o Ministério Público, empoderaram todo mundo, tá certo? De tal forma que depois o Supremo, como a mais forte dessas corporações, ganhou autonomia. Por quê? Porque eu lembro disso desde a época do Presidente Collor. Depois o Presidente o Presidente Fernando Henrique, o que era a oposição ao governo era uma tríade formada por um jornalista um representante do Ministério Público e um jornalista da, um jornalista da Folha ou da Veja ou da, ou da Globo, um representante do Ministério Público e um deputado da oposição. Era isso. E isso se consolidou quando a oposição perdia uma votação dentro do Congresso, ela recorria ao Supremo contra a sua instituição, que era o Legislativo. E o Supremo foi, naturalmente, tomando gosto por arbitrar as disputas dentro do Legislativo. Chegou a tal ponto que ah, no momento o Supremo resolveu decidir quem o presidente ou a presidente deveria ou não escolher como ministro. Quando o Supremo decidiu que a Dilma não podia nomear o ministro, muita gente aplaudiu porque era o PT e era o Lula. Eu disse, olha, vocês estão é, alimentando um crocodilo e o resultado é que vão ser devorados por último, tá certo? Sim. Alimenta o crocodilo e será devorado por último Depois o Supremo proibiu o, o presidente Temer de nomear uma ministra Ela era uma deputada no usufruto do mandato e das suas atribuições de parlamentar a Deputada cristiano do Brasil Mas como era filha do Roberto Jefferson Quando o Supremo proibiu a nomeação da deputada Cristiana do Brasil Muita gente, ah, tudo bem depois o Supremo proibiu o, o presidente diretor Bolsonaro geral. de nomear um delegado da Polícia Federal ao Diretor Geral. Quando a, a proibição saiu, eu liguei até para o ministro, meu amigo, eu digo o que é que houve, o que é que esse delegado aprontou? Nada. O delegado não tinha nenhum processo administrativo. O delegado foi acusado de ser amigo da família. Imagine. Então acabou. Agora pode. O Supremo decide, o Supremo define. Eu acho que isso gera uma insegurança jurídica. Completa para todo Sim. mundo, para os indivíduos, para as empresas, para o próprio Congresso. Eu acho como resolver isso. Na minha opinião, só tem dois caminhos. O primeiro, o mais rápido, o mais fácil, o acessível: um emendão. Você faz uma emenda com todos os artigos necessários para rearrumar a relação entre os poderes. Tem que fazer esse emendão. Ou uma solução mais ambiciosa, mais ousada, é uma nova Constituinte. Um outro problema, na época, eu falei do primeiro problema da Constituição, que foi logo na saída do regime militar. Mas o pior foi uma Constituição, às vésperas de uma eleição presidencial, Sim. que se transformou, na verdade, numa plataforma, num programa eleitoral do candidato que ia em 89 disputar a eleição. Então, qualquer coisa que entrava naquele corredor era aprovada, entendeu? Então você tem uma situação difícil, hoje a Constituição. É uma anomalia interpretada a qualquer hora pelo Supremo e acho que isso tem que ter um paradeiro, porque não terminará bem se continuar assim. Eu tenho mais dois minutos, ministro, eu só preciso retomar um tema rapidamente, mas qual é a sua opinião, especialmente sobre a questão da Venezuela? A forma como o presidente Lula tratou a Venezuela, não como um Estado visitante numa reunião de países da América do Sul, mas a forma da defesa que fez do regime de Maduro. A Venezuela tem que ser tratada como todos os países da América do Sul. Uhum. Eu acho que o erro do presidente Lula foi dar um tratamento diferenciado como se a Venezuela e o presidente venezuelano, à frente dos demais presidentes, recebesse um tratamento diferenciado ou privilegiado. Ficou a impressão de que era mais um encontro bilateral com a série de coadjuvantes do que um encontro multilateral reunindo, acho que dizem até que é o que explica o fracasso ou o cancelamento de um jantar que haveria com todos os convidados. Sim. Eu fui presidente desse conselho, presidente não, fui membro desse conselho da Unasul dos Na ministros Sul. da defesa e nós administrávamos isso com muito cuidado, porque só com muito cuidado e com muita equidade entre os membros eu era de um partido de esquerda, de um governo tido como de esquerda. Como era que eu ia me relacionar com o ministro da Defesa do, do Paraguai ou do Peru, que não eram tidos, ou eram tidos como conservadores? Sim. Eu tinha que fazê-los enxergar que eles estavam sendo tratados com equidade, com equilíbrio, com o mesmo respeito. Eu acho que essa percepção não houve nesse encontro que resultou nesse problema. Temos mais um minuto ainda. Ah, ministro, só um último questionamento, eu prometo que esse é mais leve, tá? É, qual a sua opinião sobre a Abel Ferreira no Palmeiras? Ministro, é um palmeirense de primeira linha. Olha, esse é o momento da nossa virtude maior, é isso? Olha, há uma campanha e há um, uma unanimidade pela saída do Abel do Palmeiras. É. Só que isso não envolve nenhum palmeirense. Nós, curitianos, <laughs> queremos que ele saia. <laughs> eu outro vez pergunta como seria. Não há, que vai vir. Não, há nenhuma, não há nenhuma unanimidade no povo <laughs> não, Palmeiras. Não tem, não tem. <laughs> <laughs> todos querem a saída do Abel do Palmeiras, menos os palmeirenses. Menos <laughs> ah, os <laughs> <aquele, risos> Bom, deixa eu agradecer aqui ao Catez, à Rosana, também à Deise e ao Cine. Tô... Ministro, preciso... preciso entrevista fantástica, ah, tem que dizer isso aqui. Sim. Agradecer com, tem que falar aqui. Com a audiência em alta também. Obrigado. Início, muito obrigado mais uma vez pela gentileza de nos atender obrigado. aqui. Obrigado. Obrigado. pela exposição obrigado. toda. Obrigado obrigado, nada. obrigado. obrigado, Capês. Obrigado a Deise. Obrigado, Eva. Obrigado. Obrigado às senhoras e os senhores. Muito obrigado a você também. Que nos acompanhou aqui em mais um Direto ao Ponto. Na próxima segunda-feira, às nove e meia da noite, nós estaremos de volta. Este Direto ao Ponto pode ser revisto nas redes sociais da Jovem Pan, sobretudo no Panflix. Boa noite a você, até a próxima segunda. Direto ao Ponto. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação. Realização Jovem Pan News